Opa! E aí, pessoal? Tudo na Santa Paz do Senhor aí com vocês? Eu tô aqui tentando descobrir qual foi o meu último save. Eu acho que foi esse aqui. Certo? Então, estamos aí determinados. Oh! Tudo bom? Tudo tranquilo? O que vocês estão arrumando aí? Emagreceu? Apesar de ter comido igual um porco no fim de ano aí. Então, meu nome é Fred. Este aqui sou eu jogando o Portal primeiro. Joga aí, Fred, que é o nome deste canal aqui. Então vamos lá. Eu tinha acabado de conseguir essa arma. Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has been replaced with a live fire course designed for military O androids. quê? The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck. Como assim? Eu não entendi não, mas eu acho que eu não gostei da ideia. Pera aí, primeiro. Testing apparatus Eu destroyed. destruo mesmo, velho. Quem é você? Você vai me matar? É isso? Aham. Então tem. Activated. Aê! Caralho, que susto, velho. Vocês atiram assim do nada, é isso? Ah, aquele bicho atira. Ah, olha só, rapaz. O que que acontece se eu passar Hello. isso daqui? Searching. Isso! Ah, eu derrubo eles, é isso? Ah! Tá, então você vai morrer. Tá, você fica. Ele vai atirar em mim, né? Tô sentindo isso. Uou! Não, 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 que isso? Não, não, não. Eu atirei embaixo dele, ele deve ter caído torto aqui. Se fudeu, negão. Porque aqui é a. Opa, calma, muita hora nessa calma de se além. Muita hora nessa. Calma aí. Vamos ver aqui como é que é o negócio. Vamos olhar pra cá, né? Tá. Tem nada, então a gente vai andando. Ah, bichinhos. Então, pera aí. Eu vou deixar o azul lá. Vou usar o vermelho. There you Não are, foi legal. Sergi. E agora? Como é que eu. Como. Goodbye. Será que se eu cair em cima dele eu mato ele? Sergi. Target lost. Será? Procurando. Next time. Alvo perdido. Ah! Morre, velho. Por que você não morre calado? Esse foi divertido. Tá, pera aí. Então agora nós vamos matar. Não. Oh, tem um vidro aí, velho. Você não sabe que tem vidro, não. Certo. Você ainda está aí? Boa noite. Opa! Não, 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 não. Pera, eu não entendi isso aqui não, bicho. Ai, ai, ai. Tá. Vamos matar. Para. Bum! Ah! Quê? Como assim? Como é que eu faço? Será que eu. Hã? Ah, tem dois, é isso? Ah, mas e aí? E aí? Pô! Matou um. Não! Ah, morri! Ou era pra eles atirarem um no outro e eu ficar vivo, sem problemas. Não entendi porque que não funcionou essa estratégia minha, não. Certo? Tá. Okay. Ah, boa ideia, Fred. Você teve uma ideia boa agora. Você vem pro lado de cá. Não, não tem, né? Certo. Então, tinha tido uma ideia boa que não vai funcionar. Eu acho que eu posso fazer o seguinte. Au! Ai, ai, ai. Tá. Mas se eu cair aqui. Ah!
Caramba, esse jogo é muito legal, velho. Ai, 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 o que que eu faço? Mas se eu cair ali, eu morro. Não vai ser legal. Ah! Meu sangue, sangue do meu sangue. Oh, eu não sei como é que eu faço pra passar pra final. Eu não sei, sério. Ah, tá. Ah, garoto. Ah, tá. Pera aí, então. Não. Tô não. Eu não tô aqui. Pronto. Agora tu vai morrer também, negão. É agora que tu vai morrer. Morte por cubo. Pou! Que é isso aqui? O que acontece se eu entrar aqui? Olha! Caraca! Caraca! Eu tô num lugar que. The cake is a lie, the cake is a lie. Como assim? Que isso? Como é isso? Isso aqui é um outro test subject? Isso aqui ensinando como é que mata, né? Como assim, velho? Que coisa legal! Oh, tô viajando nesse jogo. Esse jogo é muito massa, cara. Sério mesmo? Olha a música, velho. Eu tô emocionado agora. Caraca, mano. Olha só. Isso é um computador, velho? É um computador, velho. Exatamente isso, Fred. Tem vários. Que isso, cara? Aqui é tipo uma falha na Matrix, tá ligado? É uma falha na Matrix em que você acha que o negócio é. Caramba, que massa, bicho. Tô bobo de ver. Vou levar esse balde até o fim do mundo comigo. Opa, tá. Agora tem você, né? Tem um ali e um aqui. Tá, vamos usar a mesma tática novamente. Aham! Cadê o balde? O balde? Ah, o balde. Ele não vira pra mim, não, esse aqui, né? Você é burro, velho? Não entendi a burrice dele, ele é burro. Tá certo. Aqui. Oh! Que. Ai, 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 susto, velho. Relógio aqui, não é isso? Cara, eu adoro esse negócio de física desse jogo. Tão bom. Tá, então eu vou levar aqui meu baldinho fiel. Ah, tá. Vai, some aí. Para de me olhar. Pronto, pode ir. Pum! Pum! Baldezinho assassino. Baldezinho, baldezinho. Assassino vai te matar. Sem você conseguir atirar em mim. Tá, tem um outro aqui. Opa. Esse daqui. Você é burro, né, velho? Eu vou fazer agora uma obra de arte, quer ver? Ó. Não, errei. Aqui. Ai, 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 ai. Aqui. Cadê meu balde? I don't blame you. Será que dá pra pegar eles? Dá, cara, que show de bola. Cadê meu balde, hein? Aê. Opa, tem mais um aqui. Ah, não, tem mais um lá dentro. Tá, balde. Cadê meu balde fiel? Baldezinho. Perdi meu balde? Ah, não. O que é isso? Primeiro eu vou matar você. Ah, lá está ele. E aí? E aí, como é que a gente faz, velho? O que que a gente faz aqui? Nada? É isso mesmo? Ah, entendi. Então a arma vai pro lado de lá. Só que se eu for lá, bicho. Pera aí. Vamos primeiro jogar um trequinho aqui. A gente vem e. Oh! Pronto.
Pronto! Agora o balde vem comigo. É o balde da segurança, entendeu? Ah, não. Você morre. Morre aí, cara. Será que eu ganho alguma coisa de ficar matando? Ah! Matando as câmeras? Hein? Tá. Aqui eu vou matar aquele bicho com, sei lá, minha inteligência. Como assim? Ah, ele tá de costas pra mim. Ele não me vê. Mas eu vejo ele. Vem cá. Eu acho que não vai dar certo isso. Deu. Tranquilo. Tranquilovski. Temos o balde. O importante é o balde. Ela diz aí que o... Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Oi. Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance. Que? Ele me chamou de Android. Eu sou um Android? Gente, pera, eu tenho que dar pausa aqui. Deu 10 minutos, muito obrigado por assistir. Pra assistir o vídeo anterior, você clica nessa anotação do canto superior esquerdo da tela. Pra assistir o próximo vídeo, próximo aqui, canto superior direito. Tá bom? Obrigado, valeu, tamo aí.